Olá galerinha, tudo bem? Mais um vídeo aqui da nossa empresa Bilhar Alcondor, mostrar um pouco mais aí das nossas mesas à pronta entrega na nossa loja física, localizado na Avenida Rui Rodrigues, número 435, no Jardim Novo Campos Elíseos, Campinas, próximo ao Balão do Laranja, Extra das Amoreiras. Temos muitas mesas, muitos modelos, tudo à pronta entrega, tá bom? Venha nos fazer uma visita, conheça aí alguns modelos personalizados, mesas de madeira maciça, mesas fabricadas aí na madeira MDF. Temos algumas opções aí em acessórios, tudo aí para sua mesa de bilhar. Pembolim, ping-pong, carteado, tamanco-bol, área gourmet, temos bastante coisa aí, tudo à pronta entrega. Temos uma variedade aí de tecidos, todas as cores, temos os tecidos de lã, também todas as cores à pronta entrega, tá bom? Venha conhecer nossa loja, temos muita mesa à pronta entrega. Mesa oficial montada, outra mesa aí ó, oficial, a famosa mesa 3,10 m. Bom, temos aí pembolim de madeira maciça, madeira MDF, temos aí na opção no embutido e no varão passante. Temos outras opções de mesa também na madeira pinos natural envernizado. Temos essa linda mesa ó, que é fabricada aí no painel teca. Olha a espessura da madeira. Dá para fazer também o tampo de acabamento para essa mesa, tá bom? Temos aí algumas opções decorativas, que é os tambores personalizados. Olha que linda essa opção. Temos as caixas térmicas, colocar a cerveja, temos os banquinhos, ó, ele abre, dá para colocar alguma coisinha dentro, temos as lixeirinhas, temos bancos, diversas opções, temos mesa bistrô, um banco alto, super reforçado. Jogos de bola em promoção, tá? Jogo de bola usado, polido, apenas R$ 79. Olha que linda tábua de carne. Com gavetinha. Ó, temos várias opções. Cantinho de churrasco, Heineken, Bud, algumas outras marcas. Temos também canecas personalizadas. Olha as mesas, que linda que é. Fabricada na madeira maciça com tecido personalizado. Olha essa outra também, madeira maciça. Madeira maciça pintada de preto. Olha essa que linda, mesa de madeira maciça, gravada aí Jack Daniels, olha que linda. Tá? Temos as mesas com tampo, tá? Linda mesa, hein? Tudo à pronta entrega. Parcelamos em até 10 vezes no cartão sem juros. Aí outra mesa de madeira maciça prontinha, é só ligar, fazer o seu pedido. A gente já faz a sua nota e pedidos fechados até meio-dia, a gente ainda entrega no mesmo dia, tá bom? No máximo no dia seguinte. Temos aí mais de 80 opções de mesas, tudo à pronta entrega. Venha nos fazer uma visita.